Olá, família! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Bruna e hoje vamos falar sobre brincadeiras com água. A água proporciona sensações de fluidez e desenvolve a imaginação dos bebês. Por isso, é importante oferecer a eles brincadeiras que envolvem esse elemento. E não precisa ser nada muito complexo, não. Por exemplo, em dias chuvosos, você pode proporcionar momentos em que o bebê toca a água, ouve o som e sente o cheiro dela. Outra brincadeira interessante consiste em encher uma bacia com água e disponibilizar para o bebê potes e brinquedos, além de uma colher e uma esponja. Nesse caso, observe como o bebê interage com a água e os objetos e o incentive a brincar. Se o bebê ainda não senta, você pode proporcionar momentos de banho relaxante, interagindo com ele enquanto brinca com a água. É possível, por exemplo, cantar músicas, brincar com uma esponja ou outros objetos que possam ser utilizados no banho. Nesse momento, observe como o bebê interage com você e estimule-o a explorar a água e os objetos disponíveis. Outra forma de brincar com a água é fazendo gelo. Na verdade, experiências de transformação em geral são muito bem-vindas, porque ajudam o pequeno a compreender o mundo, a sociedade e até as mudanças que vivenciarão no futuro. No caso do gelo, a experiência pode ser realizada em dias de sol, no quintal da sua casa ou mesmo em um ambiente interno. Para isso, é necessário forrar o chão e colocar os cubos de gelo dentro de uma bacia grande. Para tornar a experiência ainda mais sensorial para o pequeno, os cubos de gelo podem ser feitos com flores, folhas ou temperos. Nesse caso, recolha junto com ele flores e folhas de seu quintal, ou então, utilize temperos como cheiro verde, alecrim e cebolinha. Vamos ver como se faz isso? Em uma forma de gelo, coloque os elementos que escolheu e acrescente água. Aqui, usamos cheiro verde, alecrim e cebolinha. Em seguida, coloque a forma na geladeira ou freezer e espere até a água se solidificar. Pronto! Agora é só soltar a imaginação para brincar com os gelos aromáticos ou floridos, inventando diversas brincadeiras. E não esqueça de incentivar o pequeno a pegar o gelo, sentindo a sua temperatura e textura. Por hoje é isso! Espero que tenham gostado não só da experiência, mas também das outras brincadeiras que trouxemos para vocês. Um abraço e até a próxima!